Muito bem, pessoal. Estamos de volta para mais uma aula de física. Eu sou o professor Nelson Bezerra e hoje nós teremos a nossa aula número 7. Essa aula é uma aula de revisão e avaliação. Então, pessoal, vamos lá a nossa aula. Muito bem, pessoal. Iniciamos então aqui, como eu já tinha comentado, né, falando sobre a velocidade. A velocidade média é a razão entre o espaço e o tempo. E aí nós temos agora uma pergunta de uma aluna muito especial que vai tirar sua dúvida. Se a velocidade depende do espaço e do tempo, então o que é o espaço? Muito bem. Então nós temos essa pergunta muito relevante aí, né, perguntando qual é a questão do espaço. O que, que o espaço representa? Qual é a sua definição? Então, pessoal, vamos lá na definição de espaço. Veja aqui nesse esquema que nós temos uma trajetória orientada, certo? Essa trajetória é o lugar por onde o móvel né, está se deslocando, né? já que se nós temos velocidade, é porque há um deslocamento do móvel aí. Então, veja. Temos aqui o nosso esquema, e nesse esquema nós temos uma trajetória orientada. E nós podemos ver que a escala dessa trajetória orientada, a escala dessa trajetória orientada é um metro, né? Cada ponto aqui vale um metro e nós temos uma bolinha se movimentando aqui. Nessa escala, nessa trajetória orientada. Veja que ela ocupa aqui uma, um certo lugar na trajetória. Esse lugar é o que a gente chama de posição. Então ela ocupa aqui a posição menos 2 metros. Como ela está se movimentando em algum momento, ela vai passar pela posição zero, que é o que a gente chama de origem do espaço né? é o ponto de referência lá da trajetória e depois ela vai estar tá na posição mais 2. Então, posição é o local por onde passa o móvel. Dentro de uma trajetória que está orientada. Posição ou espaço a gente pode entender dessa forma. Espaço é a posição por onde está se deslocando alguma coisa. Né? No caso do cálculo da velocidade média, esse espaço aí ele vai ser, nessa situação, exatamente a distância que o móvel percorre. Já que se eu dividir a distância pelo tempo, eu vou ter velocidade. Veja que se a gente já definiu o que é o espaço, vamos agora definir o que é a variação do espaço. Então, para que eu fale de variação do espaço, nós temos aí mais um esquema, onde eu também tenho uma trajetória orientada aí, que ela começa aqui do menos 2, veja. Né? Ela está de 1 um em 1 um metro, então eu tenho aqui menos 2, menos 1, 0, 1, 2, três quatro cinco E o nosso carrinho aqui, que é o nosso móvel, ele está se deslocando nessa trajetória, né? Primeiro ele ocupa aqui a posição menos 2, depois a posição 0, depois a posição 3. E o que é que vai ser a variação do espaço para esse móvel? Vai ser a diferença entre o espaço final que ele ocupa e o espaço inicial. Observe que nesse exemplo que a gente, nós estamos mostrando aqui no, no, para você, nós vamos ter aqui, se a gente pegar essa posição aqui do móvel, que é a posição 3 metros, certo? E eu pegar essa outra posição aqui, que foi o do início, que vale menos 2. Se eu for calcular qual é a variação do espaço para essa situação aqui, pessoal, nesse exemplo que nós estamos vendo, eu tenho que a posição final é 3, menos, que é da fórmula, né? o Menos, a posição inicial, que vai ser menos 2. Dessa forma, quando eu fizer 3 menos menos 2, eu vou ter que aqui a variação do espaço para esse móvel. Foi de 5 metros. Então, variação do espaço é o espaço final, ou seja, onde o móvel chegou, menos o espaço inicial, que é de onde ele saiu. Então eu tenho aí o que é variação do espaço. Também tenho que falar sobre a questão do tempo, já que velocidade é definida como espaço pelo tempo. Então vamos lá falar do tempo e da variação do tempo. Observe aí, pessoal! definição de tempo e variação do tempo tem uma definição muito parecida com a variação do espaço né porque se a gente está né medindo né o tempo esse tempo ele corre durante o movimento né Eu não saio de um lugar e vou para o outro ao mesmo no mesmo inter... no mesmo tempo eu tenho que gastar algum tempo veja que no nosso exemplo aqui do Delta S, da variação do espaço, eu também tenho o tempo aqui, olha. Quando ele estava na posição menos 2, o cronômetro foi disparado, o tempo era zero. Quando ele estava na posição 0, se passou um segundo. E quando ele chegou na posição 3, se passaram dois segundos. Então veja o que seria a variação do tempo nesse caso. Variação do tempo, pessoal, nada mais é do que o tempo final menos o tempo inicial. Assim como a variação do espaço é o espaço final menos o espaço inicial. No caso lá do nosso exemplo, qual seria essa variação de tempo para ele? Seria 2, que foi o tempo final, menos zero, que é o tempo inicial. Então o movimento teve uma duração de 2 segundos. Ou seja, ele levou 2 segundos para sair da posição menos 2 e chegar na posição 3, como estava lá no nosso esquema. Então, agora que a gente já definiu aí o que é a variação do espaço e o que é a variação do tempo, vamos conhecer aqui algumas unidades importantes para a grandeza a velocidade que a gente está ainda por definir. Então, veja só, unidades de medida da velocidade. Nós temos aqui ó, que no sistema internacional a unidade da velocidade é o metro por segundo, mas em nosso cotidiano estamos acostumados com a unidade quilômetro por hora. Logo, é importante saber converter essas unidades de medida. Então veja, tem uma regrinha prática para essa conversão. Se você tem uma, um valor em metros por segundo e quer transformar em quilômetro por hora, você simplesmente multiplica por 3,6. Se você tem um valor que está em quilômetro por hora, e quer transformar para metro por segundo, você divide pelo fator 3,6. Um exemplo, 20 metros por segundo. Quanto é em quilômetro por hora? Então, basta que eu multiplique esse valor aqui por 3,6. O resultado, pessoal, vai ser 72 quilômetros por hora. É claro que se eu tiver 72 quilômetros por hora e quiser colocar em metros por segundo, dividindo por 3,6. Volta a ser 20 metros por segundo. Bem, agora que a gente falou das unidades, podemos então definir o que é a velocidade média. Vamos lá então para a nossa definição. Está aqui a nossa equação matemática para a velocidade média. Velocidade média nada mais é do que o espaço, do que a variação do espaço dividido pela variação do tempo. Normalmente, velocidade média pode ser conhecida como o espaço pelo tempo ou. A distância percorrida dividida pelo tempo gasto para percorrer essa distância. Nessa, nessa equação, Vm é a velocidade média, delta s é a variação de espaço e Δt é a variação de tempo. Vamos ao nosso primeiro exemplo né, para calcular a velocidade média. Um ônibus intermunicipal sai da cidade de Manacapuru em direção à cidade de Manaus. O ônibus percorre uma distância de 120 km. Veja aqui, pessoal, que ele já está me dando o valor do delta s direto. Né? Nesse caso, eu posso, eu posso ter o delta s como sendo a distância percorrida. Então, o ônibus percorre uma distância de 120 km, é o meu delta s. E o intervalo de tempo que ele também já me dá diretamente foi de 2 horas. Ou seja, eu não preciso ficar querendo saber qual foi o tempo inicial nem o final. Porque no exercício ele já me deu direto a variação do tempo. E agora, para me calcular a velocidade média, é bastante simples. Porque basta que eu divida o valor do delta s, que é 120, pelo valor do tempo, que é 2 horas. Então, eu vou conseguir aqui uma velocidade média de 60 km por hora. Ok? Veja que aqui na próxima cartela a gente tem a solução bem bonitinha dessa desse exemplo. O delta S valendo 120, o delta T vale 2. Aqui nós temos a fórmula, né, da velocidade média, delta S sobre delta T. E aí, quando eu divido o delta S, que é 120, pelo delta T, que é 2, nós vamos ter então o um resultado que é 60 km por hora. Então aí nós temos o cálculo da nossa velocidade média, dividindo o espaço ou a variação do espaço pelo tempo ou variação do tempo. Muito bem, pessoal, vamos dar continuidade então nos nossos conteúdos, falando agora da energia mecânica. Vamos pular lá da velocidade para falar agora sobre energia. A energia mecânica pode ser interpretada como a soma de duas outras energias. A energia cinética e a energia potencial que um determinado corpo possui. Então, eu vou tomar a energia mecânica como sendo a soma da energia cinética mais a energia potencial. E a unidade de medida dessa energia é dada em joule. E aí, para que a gente compreenda essa energia mecânica, é necessário, então, que a gente entenda o que é energia cinética e o que é energia potencial, que é o que a gente vai definir agora. Vamos começar então definindo o que é a energia cinética. A energia cinética, pessoal, de um corpo, ela está intimamente associada ou depende do movimento que ele possui. Depende da sua velocidade. Olha só, um corpo só vai ter energia cinética se ele possuir velocidade. Se o corpo não tiver velocidade, ele não tem energia cinética. Então veja aqui no nosso esquema, na nossa figura, que eu tenho esse. Esse veículo aqui, o veículo A, tá? que ele tem velocidade VA, enquanto o veículo B tem velocidade VB. E aí, como a energia cinética depende da velocidade, né? Ela também depende da massa, mas a massa do corpo é uma coisa que não varia, né? Mas a velocidade pode variar. Esse carro, por exemplo, esse carro que está na posição A, ele pode mudar de velocidade, mas ele não vai mudar de massa. Ele não vai perder massa durante o movimento dele. Né? Ele vai mudar a sua velocidade. E como é que eu calculo essa energia cinética? Está aqui a fórmula, né, pessoal? Energia cinética é a massa vezes a velocidade dividida por 2. Energia cinética é a massa do corpo vezes a sua velocidade dividida por 2. Tá certo? Não esqueçam, então, da fórmula da energia cinética. E agora, pessoal, vamos dar continuidade falando. É claro que essa equação que define a energia cinética, é, nós temos na equação o M sendo a massa do elemento que se movimenta e o V é a velocidade. E a unidade de medida dessa energia, como a gente já comentou, é o Joule. Agora vamos definir a nossa energia potencial. O que é energia potencial? A gente vai ter dois tipos, pessoal, de energia potencial. Vai ter a energia potencial gravitacional, que é o que a gente vai falar em primeiro lugar. E essa energia, ela é armazenada em virtude da posição de um corpo em relação à superfície. Ela é denominada energia potencial gravitacional porque ela depende da gravidade, e eu calculo essa energia potencial multiplicando a massa do corpo vezes a aceleração da gravidade vezes a altura que esse corpo se encontra. Matematicamente, a energia potencial gravitacional é dada pelo produto entre a massa do corpo e a altura e a gravidade. Veja que nesse esquema aqui a gente pode colocar isso de uma maneira bem legal. Nós temos aqui esse corpo A, que tem massa M e está a uma altura HA. Então, a energia potencial dele será uma que depende da sua altura. A energia cinética né? A energia cinética depende da velocidade, a energia potencial gravitacional depende da altura, a altura que o corpo se encontra da superfície da Terra. Veja que este outro corpo aqui, o corpo B, ele vai ter uma energia potencial diferente, porque a altura dele aqui, pessoal, ó, é diferente. Então, se a altura muda, a energia potencial também muda. O G é uma constante, é a aceleração gravitacional. No nosso planeta, é aproximadamente. 10 metros por segundo ao quadrado essa aceleração gravitacional tá pessoal e aí como a gente já falou agora da energia potencial gravitacional vamos falar da energia potencial elástica que é o outro tipo de energia potencial que nós temos a energia potencial elástica ela está associada aos corpos que, que têm elasticidade ou uma mola por exemplo a energia potencial elástica é a energia associada às propriedades elásticas de uma mola ou de algum material com propriedades elásticas. E aí, pessoal, um exemplo, nós temos aí a fórmula, né, dessa energia potencial elástica, que é meio de k vezes x ao quadrado. Onde esse k é uma constante que depende do corpo, se é uma mola, se é um elástico, vai ter uma constante associada a esse corpo, que a gente chama de k. E o x é o valor da distensão Quanto é que essa mola esticou ou quanto essa mola se comprimiu ou quanto esse material se esticou ou se comprimiu, tá certo? Então a fórmula é meio de Kx elevado ao quadrado. Um exemplo interessante aí das propriedades da energia elástica é o Bumby Jump. É um exemplo do uso prático da transformação da energia potencial elástica, tá certo? Porque a pessoa pula, está amarrada em um material elástico, e esse material não deixa a pessoa cair no chão, né? Na verdade, traz de volta, porque ele armazena a energia, ele transforma a energia cinética em energia potencial. Muito bem, pessoal, nós temos um exemplo aí do cálculo da energia mecânica. Vamos a ele, olha só. Determine o valor da energia mecânica de um sistema composto por um corpo que se encontra a uma altura de 5 metros. Veja que esse valor aqui é o H, que nós vamos precisar para calcular a energia potencial gravitacional, ele é 5 metros, tá? Nós temos também que o corpo em questão tem uma massa, eu vou precisar da massa para o cálculo também, a massa é 2 kg. E também da velocidade, o corpo tem uma velocidade de 10 metros por segundo. E o g, né, que é uma constante que eu falei, o g, a aceleração gravitacional, é 10 metros por segundo ao quadrado. Nós vamos precisar desses dados para resolver a questão é calcular a energia mecânica. Veja que para calcular essa energia, eu preciso calcular a energia cinética e a energia potencial. Vamos começar aqui com o cálculo da energia cinética. A energia cinética, está aqui a fórmula, é a metade da massa vezes a velocidade ao quadrado, ou mv ao quadrado sobre 2 é a mesma coisa, tá pessoal? Então, veja que a massa vale 2 e a velocidade aqui vale 10, então, quando eu faço 10 elevado ao quadrado é 100, 100 vezes 2 aqui ó, vai dar 200, e a metade de 200, porque meio vezes 200 é a metade de 200, a energia cinética vale 100 joules. Guardei o valor da energia cinética, vou calcular a energia potencial gravitacional, que é mg vezes h. A massa continua sendo 2. O G é 10, como a gente informou lá no enunciado, e a altura que o corpo se encontra da superfície, ó, o H lá, é 5. Quando eu multiplico 2 vezes 10, 20. 20 vezes 5, a energia potencial gravitacional vale 100 J também, coincidentemente com a energia cinética. E aí, pessoal, para me encontrar agora a energia mecânica, basta que eu some. Né? Agora, somamos os valores da energia cinética e da energia potencial gravitacional para obtermos o valor da energia mecânica do sistema. Lembre-se, a energia cinética vale 100, a energia potencial também foi calculada como 100. Então a energia mecânica desse sistema, certo, é uma energia de 200 joules. Muito bem pessoal, eu encerro aqui a nossa aula. Espero que vocês tenham gostado, entendido. E vamos nos encontrar aqui numa próxima oportunidade. Tchau.